gente, a própria minha família estava passando por dificuldade, a gente estava com um irmão com esse problema de saúde, e a gente conseguiu uma vaga lá em Barreto em 91. E meu irmão foi tratado, muito bem tratado lá, veio a falecer, mas a gente criou um amor pelo hospital. E apareceu um representante do hospital aqui em São Joaquim, a gente fez uma reunião junto com a dona Maria da Pastoral e outras pessoas, dona Creuza e outras pessoas, a gente fez o primeiro leilão em 92. Com uma prenda sensacional, esse leilão tão importante. Eu saí do meu Goiás, vim morar no Mato Grosso. Adeus! É um laço de pescoço, primeira pedindo a Deus. Sou doutor em Santa Lucia, pra não deixar eu sem mulher, nem de noite, nem de dia. Eu não quero mulher casada, porque não chegou o meu dia.